Que maravilha, gente. Olha só, carro maravilhoso. Opa, as meninas, coitadas. Saí, fechei a porta. Ó, vem, vem, entra aqui. Ah. Oh, parabéns, arrasaram, viu? Muito bom. Olha só, carro lindo. Tecnologia, economia, desempenho, conforto, sustentabilidade. Olha só, todo mundo subindo no palco. Senhoras e senhores, isso aqui é muito mais do que um lançamento de um novo produto. Nós estamos diante de uma verdadeira revolução no mercado automotivo. Uma mudança de mentalidade, com uma carga positiva de energia para o futuro. Eu sei que vocês estão ansiosos para ver de perto tanta novidade, não é mesmo? Vendo aqui todo mundo tirando foto, todo mundo tirando foto. É isso, daqui a pouco vocês vão poder chegar perto, tocar lá embaixo, tá? Daqui a pouco, lá embaixo, 5 modelos estarão esperando por vocês aqui no... Tira uma foto do lado dele, fala bem. Vamos lá, vamos ver ali. Tá ali, ó. Perto ali dele.